Conselho Ministro rala ajustamento para Decreto-Lei Estabelecimento FS. Governo Liu si Conselho Ministro Quartane aprova o projeto de decreto-lei para alteração da rua com si decreto-lei número Ron Resinen para regulação Resinen, Lorong Ron Resin Siafula em junho, Conaba, Aifaisa IP, nebe apresenta o si vice-primeiro-ministro, ministro coordenador assuntos econômicos no ministro turismo no ambiente Francisco Albuadilai. E a alteração ne, governo rala ajustamento para artigo balum, onde reforça a liutan serviço autoridade inspeção fiscalização atividades econômica sanitária instituto público IFSIP. Alô introdução ba mudanças balu e decreto lei né depois de muda tene ho existência entidade na IFSIP ninyang e tinambarang larang nono governo liu ministério coordenador assunto econômico vice primeiro ministro coordenador assunto econômico ministro turismo e ambiente ini yang hari kata persija halo ajustamento ba reforsa servisu AFS ini yang ia terreno tane maka depois halo halo apresentasaun hos excelencia vice primer ministro halo apresentasaun hos membro konsil de ministro ini yang hetang aprobasaun para depois halo alterasaun ba le AFS decreto le AFS ini yang asoin hal tema no. Alain dene ia konselu ministro decidi semana tu irmai se diskuti mos konaba mandatu inspektur jeral AFS IP nebe ramataona ya lorong tonu singida fulan marsu liba maritu da costa santina de jesus ziemen.